Fala aí, bravo, beleza? Quem tá falando aqui é o Rage Noob, trazendo isso pra vocês. E bom, é o seguinte, hoje eu vim aqui, galera, pra trazer um vídeo de como fazer efeitos sonoros, efeitos muito simples e fácil, muito simples. Pra quem não, eu tô dando uma dica pra quem não sabe, é muito fácil, tô perto de todos os aplicativos. Se você estiver o Xfillers, tem que ter ele, pra quem não sabe. Bom, você clica nele, Xfiller, gerenciador de arquivos, número 1 do mundo. Tu sabe o que tu vai fazer? Tira aqui, né? Tá bugadão. Ah, mano. Não, pra quem não tá entendendo. Bom, é o seguinte. Pra fazer... Deixa eu tirar, mano. Bom, tá aqui. Se você estiver... Peraí. Se você estiver... Esqueci o nome, mano. Se você estiver... Stick Nudes... Você vem aqui, ó. Cadê? Ah, vem em aplicativo mesmo. Apple. Não, na verdade não. Bom, o que tu vai fazer? Vem aqui, Stick Nudes, tá aqui, Stick Nudes. Tu vem aqui em sons, essa parte aqui, essa pasta. O que tu vai fazer? Tu clica nessa pasta, vai aparecer um monte de coisa, um monte de CD, assim. O que tu vai fazer? Você vem aqui, selecionar tudo. Mas você não vai selecionar esses negocinhos assim, botar em botar em RAM. Bom, aí tu vai, o que tu vai fazer? Tu vem aqui mais, compactar mesmo. Aí tu vai, deixa aí descarregar. Aí já foi. O que tu vai fazer? Tu sai. Tu vem aqui, aperta novo, pasta. Pasta pode botar qualquer nome, pode botar efeito sonoro. Eu vou botar em efeito sonoro pra falar da coisa. Efeito sonoro. Aí, o que tu vai fazer? Tirar aqui, né? O que tu vai fazer? Mano, agora eu esqueci como é que é. Essa pasta aqui, tá vendo? Bom. Tu clica nele. Opa, não é esse. Tu clica aqui. Pronto, a pasta tá vazia. Tu vai nesse aqui no de novo. Aperta aqui. Seleciona tudo. Tira aqui. Tu vem aqui mover para. Aí tu vem aqui, efeito sonoro. Pasta vazia. Tu vai. Pronto. Tá coisando aqui. Aí foi, ó. Cadê? Efeito sonoro. Aí já tá tudo aqui, ó. Vai estar tudo aqui. Tu aperta. Pode apertar, pode botar Google Play música. Aí vai estar aqui. Só tá bugado aqui. Xfiller. Tá bugado pra mim. Pronto. O que tu vai fazer? Tu tira. Tá bugadão. O que aconteceu? Isso tu tira. Tira esses aplicativos que saem, né? O que tu vai fazer, galera? Tu vem no KineMaster, que é o pago. Pode ser o pago ou o completo. Pode ser o pago ou grátis. Pode ser tudo. Esperar carregar aqui, né? Pronto. O que tu vai fazer, galera? Tu vai abrir um novo projeto. Na verdade, tu vai abrir um novo projeto. Projeto vazio. Pode ser projeto novo. Bom, aqui. Bronze de multimédia. Bronze de multimédia. Aí vai estar tudo aqui.
E o que tu vai fazer, galera? É o seguinte, tu vai fazer aqui. Tu vem aqui. Móveis. Tu vem aqui. Recorde que eu editei, demora pra caraca. Já vai esperar carregar. Carregar. Eu esperei carregar ele. E fui. A preparar mídia. Pronto, aí fui. Tô, só não tá precisando. Aí, fui. Tira aqui, deixa aqui. O que tu vai fazer, galera? Tu já vai estar no áudio, já vai apertando no áudio. Pode botar qualquer animação que você fez aí. A parte que vai fazer o efeito. Aperta em áudio aqui. Aperta em áudio. Aqui, ó, tá tudo aqui, ó. Vai estar tudo aqui. Música. Se não for, galera, se não ir é porque você acho que você fez errado. Aí não vai dar pra fazer uma coisa. Aí eu fui. O que tu vai fazer? Gravador? Não. Gravador não. Recurso não. Tu vai só em música, só vai ser música. Aí tu vem aqui, botar S. Botar tudo aqui. Aí tu vai, clica aqui, já vai dar. Já era. Aqui, ó. Já foi. Aí, ó, tá vendo? Tu vem aqui. Eu só esqueci de uma coisa. Que tá alagado aqui no celular. Desculpa aí. O manhão chindeiro. Ele pega. Aí ele grita, galera. Ele grita. Ele vai gritar. Vê. Voicemail, não. Voicemail é outro, não. Não. Sim. Aí foi. Aí tu vem aqui, ó. Aperta aqui. Carregar. E já vai mandando logo pro YouTube. Mas eu não vou botar. Você pode botar alta definição, média definição. Ou pode botar no Facebook, pode botar em baixa qualidade, qualidade média, alta definição, se você quiser. Se você não quiser, baixa qualidade, ou não sei se não quer, qualidade média, então já era, já foi. Galera, espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Esse vídeo foi um tutorial de como fazer efeitos sonoros. Eu tô dando uma dica pra quem não sabe. Tô dando uma dica, galera. Tô dando uma dica. Pronto. E é nóis, galera. Falou e fui!